Romã, uma das frutas mais antigas do mundo. Ela é originária do Mediterrâneo, cultivada há milhares de anos até chegar no Brasil. Ela é até citada em textos antigos como símbolo de prosperidade e fertilidade. De deliciosa, a romã é rica em vitamina C, antioxidantes e é anti-inflamatória. Ajuda a fortalecer a imunidade e é anticancerígena. Faz bem para o coração, contribuindo para a saúde da pele. O chá da casca da romã é utilizado para aliviar a dor de garganta, tosse e inflamações bucais. E aí, já experimentou a romã? Conta nos comentários e segue o canal se gostou.